Brasília, vamos sair para Guarda, direção a Guarda. Nacional 18 até Guarda, daí não paga pedágio, mas nós vamos pegar agora pela autoestrada. Aqui é pedagiada, mas é melhor a estrada.
trocar de carro, porque a gente não, se a gente pudesse, se desse pra mandar ele pro, lá pra América do Sul, eu ia mandar. Podia, lá no Brasil não daria, mas daria pra nós fazer todo América lá, fora o Brasil, né? A gente podia explorar lá, depois vendia. Mas o problema é que não dá. Daqui de Portugal pra mandar o carro é meio complicado. Teria que mandar da Antwerp ali na Bélgica ou da Holanda. Mas não podemos ir pra lá. Só podemos rodar aqui dentro de Portugal, né? Daqui a pouco nós vamos passar nos túneis.
pessoal, que bacana ali, ó. Temos um desvio ali de emergência ali, ó. Caso a pessoa perca o controle do carro aqui, perca o freio, ó. Ela toca reto ali, ali tem uma parte de brito que segura, ó.
falado, né, alguma coisa da de neve, ali, coisa da neva mesmo. Né? 70 centímetros. Tem coisa pra conhecer, né?